mas pode, pode falar. Foi no Coco Bambu, sei, do, sei. Que é um restaurante conceito, diferenciado. Total, né, tal. Sim. E aí, tudo muito bem. Muito boa lá, o camarão de lá. Sim, muito bom. Aí, né, eles conversando, tudo mais. Aí tava uma moça tocando, né, cantando. E a moça já ia encerrar. Aí o rapaz falou assim, nossa, olha, a sua amiga não poderia cantar uma música, né? Gente, ela é muito parecida com a Sandy, eu queria ouvir ela cantando. Aí eu falei, não, pelo amor de Deus, não me deixa aqui quietinha. E aí, não, vai. Ah, peraí que eu vou lá, deixa eu pedir, né, chamar o garçom. Ela poderia cantar uma música aqui com a moça? Aí o garçom, assim, claro, com certeza. Pensei, gente, mas que é fácil assim, né? Fiquei pensando, que estranho. Aí falou com a menina, claro, eu toco e tal. Aí, meu amigo foi... Então, assim, eu tô achando pra mim que não era uma coisa comum. Mas eles estavam pensando que era a Sandy mesmo. Nossa. Aí, de repente, eu comecei, né, cantar, passei a música pra ela, as quatro estações. Aí ela começou a tocar e eu, assim, ó, tremendo, né? Meu Deus do céu. Aí comecei, a noite cai, o frio desce. Aí eu comecei a cantar, meu Deus, todo mundo começou, assim, a filmar. Aí, de repente, o pessoal em cima começaram a descer. Aí o dono chegou, ficou assistindo... E eu fiquei assim, aí um pessoal assim chegou na mesa onde estavam os meus amigos filmando, aí falou alguma coisa com eles, tal, não sei o que, levantaram, aí eu terminei de cantar, todo mundo, né? Aí voltei pra mesa, aí veio os donos, olha, muito obrigada, viu, por você ter dado essa palhinha aqui pra gente. Falei, imagina e tal. Posso tirar uma foto com você? Claro, tirei foto. Aí de repente veio um rapaz... Olha, eu poderia conversar com o empresário da Sandy, porque ele gostaria de estar contratando a Sandy, não sei o quê. Eu falei, olha, assim, meu Deus, não, Deus. Mas eu não sou a Sandy. Aí que eu entendi, tava todo mundo achando que realmente era a Sandy. Eu falei, meu, que doideira. Aí eu tive que falar com o dono. Eu falei, pelo amor de Deus, eu chamo o dono aqui, porque tá achando que é a Sandy. Nossa. Né? E aí tinha um rapaz lá que mandou pra Ana Hickman, que trabalha com ela lá no programa. Aí mandei chamar ele também. Falei, não, mas eu não sou a Sandy. Meu Deus, mas achando que era a Sandy. Falei, cara, que doideira. Então, assim, às vezes você passa assim, por situações, né? Sem dúvida. Acontece muito, muito mesmo. Mesmo falando que não é ainda. Mesmo pessoa... que não é. Não, já teve vezes de eu ir num restaurante também e a garçonete achar que era a Sandy. E falar assim, ah, eu posso tirar uma foto com você, Sandy? Que legal. Não, mas eu não sou a Sandy. Ah, eu sei, você não quer causar tumulto, né? Mas não tem problema. Isso, eu não vou falar. Falei, não, é sério, eu não sou a Sandy mesmo. Se não fosse, eu falaria. Não, eu entendo. Não tem problema. Aí tirei foto com ela, de repente veio a dona, será que a gerente. Sandy passa por isso também? Não, mas eu não sou a Sandy. Não, eu não sou a Sandy. Ela falou, não, eu sou na Tiara. Eu sou na Tiara. Ela se passa por você. Cara, essa certeza, é demais, ela se passa por você. Pra não tirar, né, pra ficar não, comendo em paz. Eu sou a cover da Sandy, sou a sósia, é. Mas teve uma vez que eu fui num evento, né, de uma feira de cosmético. E a Sandy ia se apresentar lá, tudo. E aí a Sandy atrasou, né? Ela teve um contratempo. E aí eu subi no palco pra poder passar esse tempo e cantei pra todo mundo. Foi muito legal. A galera já achando que tava ali o show da Sandy. Falei, bom, enquanto a Sandy não chega, gente, deixa eu aquecer aqui vocês. Vamos lá, vamos cantar os sucessos de Sandy Júnior.